TV Grava, um novo jeito de ver TV. Pessoal, nós estamos no Instituto Ivone Jorge. Eu estou com a doutora Ivone aqui e a gente vai conhecer mais e mais essa empresa de nome e importante para a nossa cidade, para a nossa região, porque ela faz a gente sorrir melhor. Ivone, seja bem-vinda à TV Grava. Obrigada, Elton. Hoje eu estou aqui na minha instituição, trabalho aqui faz mais de 30 anos e venho mostrar para vocês o meu instituto. Aqui no Instituto eu vou mostrar para vocês algumas de nossas salas. E aqui nós atendemos crianças, jovens, adultos, idosos e PCD. E há mais de 30 anos nós aumentamos a autoestima de nossos pacientes. Também oferecemos serviços de tratamento de canal, próteses dentaduras, tratamentos de gengivas, remoção de sisos, limpeza, clareamento, aparelho fixo e removíveis, cirurgias, lentes de contato. E aqui é mais uma sala do nosso instituto. A missão do instituto é elevar a autoestima das pessoas. Aqui no instituto trabalhamos também com harmonização orofacial, botox, preenchimentos, lipo de papada, fio de sustentação, bichectomia e tudo que há de melhor dentro da estética. E agora eu quero falar com você da área de saúde, dentista, enfermeiros, farmacêuticos. Venha se capacitar conosco fazendo curso de botox e preenchimentos. E agora uma novidade para você, dentista. O Instituto oferece para vocês uma especialização em harmonização orofacial. Venha fazer com quem está há mais de 30 anos no mercado.